774 Hyundai. E paga por lá. Acho que eu vou pegar o número. Talvez não seja escala. Eu tenho a placa LRJ. Vamos ver se esse 774 tem a placa LRJ. NAMASTÊ. É isso aí, o piloto do 774 ele quis que já apareceu no vídeo. Olha só, gente, fico feliz. Fico feliz. Ai, ai. Feliz. Agora só falta a quantidade de likes no meu vídeo. A quantidade de likes no meu vídeo ficar proporcional ao motorista ter gostado do vídeo, sabe? Se o YouTube não trabalha, embora meu canal não seja remunerado, eu desejo que um dia se torne um grande canal, assim como é Zangado, Tio, Letícia Secato, Letícia Secato e outros canais aí que tem zilhões de inscritos. Chega aqui na parte então da Vera Cruz, com aquela pintura diferente dos demais Vera Cruz. Aqui outro 774 com a, como é que eu vou dizer? Com a pintura da LRJ. Olha como funciona essa placa LRJ. Quem me conhece sabe por quê. Se inverter, como é que fica JRL. E o seguinte. E aqui a caprichosa está pintando esses branquelas de verde. E agora acho que a Capricosa só tem carro refrigerado. Porque os ônibus, carro, quer dizer, carro coletivo, claro, que vocês rodam, mas só tem carro refrigerado. E os sem ar-condicionado, que era os Torinos antigos, sem ser esse, os Torinos 2007 estão saindo. Os, aquele outro que também é... também não tem ar, é, mega, saiu um monte, saiu todos os mega da caprichosa e é isso aí. Vem ali um Veracruz verde, vem ali um Veracruz verde com a pintura
com a pintura, dela mesmo. E é isso aí, produzido por José Manuel, NAMASTÊ.